sinais que a Bíblia prediz, e eu muito feliz posso confirmar. Quanta maldade nos corações, quanto pecado em todo lugar. E os sinais que eu vejo agora dizem que é hora de Jesus voltar. Sinais que eu vejo agora dizem que é hora de Jesus voltar. A Bíblia prediz os rumores de guerra. Eles estão aí. A Bíblia prediz os tremores de terra. Isso eu também já vi. A profecia que a Bíblia enterra diz que Deus não é. E os anjos no céu cantam glória.
de tudo ele os vem vibrar. É sempre assim, quando o céu busca Deus, vitória vem sem falhar. É sempre assim, quando o céu busca Deus, yeah.
partidor. Ao oprimido revelaste tanto amor, ainda que humilhado e ofendido, não te voltaste contra a multidão. Fizeste o teu último pedido, que o Pai lhes concedesse o perdão.
deste teu viver. Hoje é que é final e o grande momento vai acontecer. O relógio marca e a hora chega, tudo vai pingar. Onde está você que já não vê o tempo passar? Está chegando a hora, Cristo não demora, ele vai voltar. Sua vida é certa, foi mal desperta para não ficar. Está chegando a hora, Cristo não demora, ele vai voltar. Sua vida é certa, foi mal desperta para não ficar. As profecias estão se cumprindo, está chegando o fim. Só você não sabe, Jesus Cristo volta hoje.